você quer ficar. De que lado você quer ficar? De que lado você está? De que lado você está? E de que lado você quer ficar? E de que lado você quer ficar? Nos palácios de Brasil, não se acende a luz do sol como uma chave de carro convencível humano. Seja a luz do sol com a ponta de um cigarro baseado em coisas que pra que eu te fosse com só da justiça, porque querer brilhar mais que a estrela da manhã. Bye.
liberdade, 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 liberdade. Aonde está a honra, nos orgulhosos, a sabedoria, onde te rende, liberdade, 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 liberdade. Essas oportunidades. Eu queria chamar a Lúcia aqui para ela contar um pouquinho de como foi essa última viagem missionária que a Lúcia foi. Amém, igreja? Você pode aplaudir a Lúcia? Vamos dizer assim. Outras pessoas da nossa igreja, né, foram também. O Lucas foi, né, Lúcia? Outras pessoas também foram. Mas eu vou lá, você vai contar para vocês um pouquinho de como foi. A paz do Senhor Jesus a todos. É, nós repetimos a missão para o Padre Carvalho, dessa vez com o Ministério Lucas e também com o Ministério de Intercessão, Kadosh, né? E nós fomos agora do dia 6 do 1 até o dia 14 do 1.
E foi assim, foi melhor do que a primeira vez, porque nós fomos também, né, nas comunidades, né, mais longe da cidade. E assim, fomos recebidos assim, com um número de pessoas que estava assim, numa expectativa muito grande, desde as 3 horas da manhã, esperando que a gente chegasse lá para poder, né, auxiliar, porque a cidade não tem médico. Então, assim, eles andaram vários quilômetros por trilhos, assim, né, para esperar a gente lá. Enquanto as pessoas aguardavam as consultas, o Ministério de Intercessão intercedia, né, tinha atividade para as crianças, né, algodão doce, pipoca, e também era ministrado através do teatrinho, né, como servir a Jesus, como, né, estar presente, né, sempre com Deus no coração. E foi assim uma oportunidade muito boa. Eu achei assim que foi melhor do que a primeira. E a gente ficava muito cansado, porque tinha que andar assim muitos pedaços a pé, porque o ônibus nem ia lá, sabe? E assim, estrada perigosa, que a gente ia orando mesmo para o ônibus passar, porque eram muito estreitas, né? E por cascata. Mas assim, Deus renovava a gente a cada dia. Ai, a gente não ficou, sentia o corpo cansado, mas no outro dia a gente era renovado, né? Foi muito bom, muitas pessoas aceitaram Jesus, né? E foi assim uma coisa melhor do que a outra vez. E assim, eu acho que Deus vai renovando, cada vez vai ser melhor. E nós já fica aí um convite para a fruta de leite, que a gente já tá trabalhando para voltar. Né? Nós tivemos arrecadação de medicamentos que vieram dos Estados Unidos, muito medicamento. O posto não tinha medicamento, o pessoal falava que tinha receita, não tinha dinheiro para comprar. E o posto não tinha. E graças a Deus, Deus proveu muita medicação, muitas coisas. Então foi muito trabalho, mas valeu a pena. Glória a Deus. A gente fica falando que foi melhor aquela vez, só porque a gente não foi, né, Renata? Dessa vez. Fazer vantagem a gente. Mas Deus é bom, né, gente? Eu vejo que, assim, esse testemunho, é importante a gente valorizar isso, né? Porque eu não sei o que você fez com as suas férias. E, assim, se você foi descansar também, glória a Deus por isso. Descanso também é do Senhor. Mas a Lúcia gastou as férias dela lá. Usou as férias dela lá. Né? Pro reino do Senhor, abençoando pessoas que, se não fosse esse povo que foi, talvez não tivesse nem ouvido falar do Senhor e nem recebido um cuidado médico que elas precisavam. Né? Nós existimos por causa dos outros. Nós não existimos para nós mesmos. Né? Então, assim, glória a Deus por essa iniciativa. E prepare o seu coração. Esse ano não tem só fruta de leite, não. Esse ano tem viagem missionária da Lagoinha Saudade, em nome de Jesus. Amém? Vem mais novidades por aí. Ainda hoje eu conto para vocês mais coisas. Mas vamos lá, recados. Pegue sua caneta, pegue a sua agenda, se você comprou a agenda já. Se você não comprou a agenda, pegue um papelzinho, anota no seu Atos. Os nossos recados, a agenda da nossa igreja, amém? Nos dias 3 e 4 de fevereiro, agora, daqui a 15 dias, nós vamos fazer um Avivar aqui da nossa equipe da Lagoinha Saudade. Avivar, Nora, o que é isso? Avivar é um retiro que começa no sábado às 14 horas, encerra no domingo à noite às 21, no sábado à noite às 21, você vai embora para sua casa, dorme na sua casa, volta aqui no domingo de manhã às 8 horas e nós ficamos juntos das 8 da manhã de domingo até às 16 horas do domingo. Ou seja, é o sábado à tarde um pedaço da noite e o domingo manhã e tarde. Dá para fazer. Dá tempo de você arrumar suas coisas no sábado de manhã, dá tempo de você arrumar suas coisas no domingo à noite. Não precisa pedir folga no trabalho, e a maioria das pessoas, né, dá para vir. Então, se organize. Para quem é o Avivar? O Avivar é para aquelas pessoas que já são da igreja, que já são batizadas, que já estão integradas, que já estão participando. Né? Aquelas pessoas que entendem que precisam ter uma compreensão melhor de como servir, como ajudar, como fazer parte. Que nós não estamos aqui para ficar na igreja que eu converti, o povo falava assim, que a gente tem que tomar cuidado para a gente não virar crente SSS, salvo, sentado e satisfeito. Nós não podemos ser salvo, sentado e satisfeito. O Avivar é para você que já está salvo e satisfeito, agora você precisa deixar de ficar sentado. Em nome de Jesus. Amém? Então repasse esse convite para a sua célula, repasse esse convite para os seus amigos da igreja,
né, tem um investimento, né, para o Avivar, que é um investimento de R$50, né, tem toda a sua alimentação incluída, vai ter lanche, vai ter jantar, vai ter almoço, né, tem surpresinha que a gente entrega quando você chega aqui, então é um dinheiro bem investido, né, não é um dinheiro gasto, é um dinheiro bem investido. Né, R$50, se for comer uma pizza, você gastou R$50. Né? Então, assim, invista esse dinheiro em você, invista em alguém da sua família, invista em alguém da sua célula, talvez a pessoa, você veja, nossa, fulano ia ser tão bom se fulano fosse. Né? Deixe presente para ele, em nome de Jesus. Amém? Então, Avivar, dias 3 e 4 de fevereiro. Agora, em janeiro, 26 e 28 de janeiro, tem acampamento de jovens. Cadê os jovens da igreja, em nome de Jesus? Não, você vai ser super animado. Cadê os jovens da igreja? Melhorou bastante. Dias 26 e 28 de janeiro, acampamento de jovens. Lá no sítio que a gente faz também o Impacto Vida em Joatuba, tem piscina, tem dinâmica, tem ministração, tem louvor, tem bagunça, né? Porque a gente sabe que tem bagunça também. Mas é uma bênção de Deus, né? Então participe. 26 e 28 de janeiro, a inscrição é apenas, diga comigo, apenas. R$110, com toda a alimentação incluída, com o transporte, com o prazer da companhia dos irmãos, com a logística lá do espaço do sítio, né, que a gente sabe que tudo isso também acaba tendo, né, um custo. Então, se você é jovem ou conhece um jovem, tem um jovem na sua célula, 26 e 28 de janeiro, manda ele para o acampamento, em nome de Jesus. Amém? Dias 23 a 25 de fevereiro, Impacto Vida, da nossa equipe. Aleluia. O que é o Impacto Vida? Se o Avivar é para aqueles que já estão na igreja, como eu disse, salvo e satisfeito, o Impacto é para aquelas pessoas que ainda precisam de conhecer o Senhor. Para aquelas pessoas que ainda não têm esse compromisso estabelecido com o Senhor. Eu tenho certeza que você conhece alguém nessa situação. Talvez tenha alguém por quem você tenha orado há muito tempo para que essa pessoa tenha um encontro com o Senhor. Né? Nos dias 23 a 25 de fevereiro, você pode dar também de presente para essa pessoa essa oportunidade. O Impacto é de sexta a domingo, sai na sexta à noite. Então, assim, quem trabalha durante o dia, não tem problema, não compromete. Né? Sai na sexta à noite, lá a gente já vai definir, né? Se vai sair daqui, vai sair da sede, enfim. Mas sai na sexta noite e volta no domingo à noite. O transporte incluído, a alimentação incluída e o valor é R$90, tá? Então, assim, não deixe de convidar as pessoas. O Impacto não é o único jeito das pessoas conhecerem o Senhor. Mas é uma boa estratégia que a nossa igreja tem. Uma boa estratégia que a nossa igreja tem. E é uma chance de você mandar as pessoas que você conhece com líderes e uma equipe que você conhece. Uma equipe que você confia, uma equipe que você reconhece. O caráter do pastor que vai estar conduzindo, né, isso pode fazer também toda a diferença naquele momento. Então, 23 a 25 de fevereiro, Impacto Vida, não deixe de enviar, né, as pessoas por quem você tem orado, as pessoas da sua célula, às vezes aquela pessoa da sua família, né, que você sabe que precisa de um encontro com o Senhor. É, para todas essas questões que eu falei até aqui, Impacto Vida, acampamento de jovens, Avivar, se você não tem ninguém para mandar para nenhum desses, que eu acho difícil você não conhecer um jovem, alguém que precisa de Jesus, ou alguém que está na igreja e pode servir mais. Muito difícil você não conhecer alguém que está em uma dessas situações. Mas se você não conhecer ninguém, mesmo assim você tem um compromisso com esses eventos. Porque você vai orar por esses eventos. Em nome de Jesus. Porque a nossa oração faz toda a diferença. Né? Se nós estamos falando que um jeito de fazer missões é orar, um jeito também de abençoar a sua igreja é orando pelas iniciativas que Deus tem colocado no coração da nossa liderança. Amém? É, queria também deixar o convite, né, para o culto das segundas-feiras. Cadê a equipe do culto de segunda-feira de oração? Mais alto, gente. O povo foi aí, glória a Deus. Ó. O povo da segunda-feira. Né, segunda-feira, às 20 horas. Toda segunda-feira, às 20 horas. Aqui na Lagoinha Saudade, nós temos uma reunião de oração. Né, eu tenho ouvido alguns testemunhos aí de que tem sido um tempo maravilhoso, né, na presença do Senhor. Então, segunda-feira, às 20 horas, vem pra cá, né? Às vezes você vai chegar lá na sua casa, a gente chega cansado mesmo. Mas cansado você chega todo dia. Vai continuar chegando, que a palavra fala, nesse mundo três aflições. Vai continuar chegando cansado. Mas tira segunda-feira à noite, para ser mais um dia, para você estar junto com os irmãos, na presença do Senhor e orar. Tenho certeza que vai fazer diferença na sua semana. Amém? Sexta-feira, dessa semana, vocês estão anotando, gente? Que é muita data, muita coisa.
Sexta-feira agora é dia de vigília aqui na Lagoinha Saudade. Amém? Então, sexta-feira, 22 horas, venha. Se você puder, traga um bolo, traga um pão, traga um biscoito. Se você não puder, traga a sua boca e venha participar conosco. Né? Nós vamos orar por todos esses motivos que nós colocamos aqui, todos esses propósitos. Né? Esteja aqui conosco. Né? Seja igreja conosco. Né? Não seja a pessoa que só aparece aqui no domingo. Participe conosco das coisas. Né? Na sexta-feira temos vigília. Pessoal também de diaconato, agora é a parte boa, tá, gente? Pediu pra avisar que a cantina hoje tem tropeiro e refrigerante, amém? Olha aí pro irmão do seu lado, agora vou fazer igual o pastor Márcio. Agora vou fazer igual o pastor Márcio. Olha aí pro irmão do seu lado e fala com ele, irmão. Irmão. Fala aí, tô vendo que você não tá falando. Fala com alguém, acha alguém. Irmão, se você deixar, hoje, eu pago pra você um tropeiro. Não, gente, serve é o que serve. Você tá aqui me servindo. Paga pro irmão tropeiro no final. Em nome de Jesus. Amém? Tem mais dois recados que eu queria dar pra vocês rapidinho. Primeiro recado é o seguinte: nós estamos felizes de ter a banda Reds aqui. Amém? Eu tô feliz. Eu fico toda vez assim, maravilhada com Jesus. Né? Muito bênção mesmo. A gente vê, né, que a música que é deles também tem uma unção, né? Tem uma letra, que é uma letra significativa. Né, e que eles estão aqui na maior simplicidade, dispostos a servir. A gente trocou uma figurinha aí durante a semana. Né, e muita disposição, eu queria agradecer eles. Né? E você pode abençoar eles também, o CD deles, inclusive com essa música que eles cantaram aqui, tá ali atrás. Eu comprei da outra vez que eles vieram, eu posso dar o testemunho de que é bênção. Né, o CD tá ali atrás, agora eles mandaram fazer uma camisa, eles estão ficando mais chiques, daqui a pouco eles não vão mais ter agenda para vir aqui. Então se aproveita e compra a camisa quando eles ainda têm agenda para vir aqui, que saudade. Então tá ali atrás o CD e a camisa deles. O CD é muito caro, custa 10 reais. Muito caro. O CD deles e a camisa é 35. Então abençoa eles lá. Né? Leve pra casa essa bênção também. Tá? E tem ali também o copinho que a gente fez pro Café Missionário, que sobrou. Né? Ficamos aí com mais copinhos. Abençoa também. Lembrando que todo o recurso que entra com a venda desses copos, gente, ele é revertido para missões. Quando eu digo revertido para missões, isso quer dizer que ele pode ser investido num próximo culto, ele pode ser investido, de repente, para uma passagem de alguém que queira ir numa próxima viagem e não tem recurso. Né? Ele é revertido para missões. Então, quando você compra o copo, você também está investindo. Amém? E o último recado assim, que eu quero dar é, na verdade, um convite também. Né? Desde que essa igreja abriu, há 3 anos atrás, para a glória de Deus, né? Nós não tínhamos ideia do que Deus ia fazer nesse lugar, né? Mas nós temos nos alegrado